Amber, não fique nervosa, sem pressa. Eu tô me sentindo bem até agora. Amber, você tá bem? Sim, eu tô bem. Eu acho que deveríamos encerrar por hoje. Quer saber? Vão em frente. Vou voltar pra estação de resgate. Gostaria de ficar lá pra praticar. Tudo bem. Ela quer mesmo conseguir essa escalada. Oh. Amber, fique em segurança. Obrigada, ficarei. Ah, quando eu vou conseguir escalar esse penhasco até o alto? Então eu percebi o quanto estas árvores estavam tortas e doentes. É, tem razão. Estas árvores não parecem nada bem. Pessoal, encontrei um inseto estranho. Olhem só. Que tipo de inseto é esse? Eu não sei. Mas essa árvore tá com o mesmo problema que a outra. Acha que esse bichinho tem alguma coisa a ver com o que tá acontecendo? É possível, pode ser. Vamos levá-lo para o centro de resgate e investigar. Parece bom. Ellie, dá uma olhada por aí e veja se encontra outras árvores com os mesmos sintomas. Pode deixar. Isso dói. Jim, o que aconteceu? Amber, eu vou te mandar um arquivo de vídeo. Tudo bem. Esse é um inseto perigoso pra árvore? Todas as árvores da cidade estão doentes por causa dele. Eu acho que estão vindo de algum lugar da Floresta da Coruja. Seria ótimo se você investigasse. Pode deixar. Tudo limpo aqui. Esse lado também está bem. Eu achei as árvores infectadas. Amber, como está a investigação? Acabei de encontrar um grupo de árvores infectadas aqui na floresta. Vou te mandar a localização. Mas eu gostaria de investigar um pouco mais. Amber! Eu disse que não ia acreditar! Hã? Amber! Amber! Hã? Pessoal! Aí, o que aconteceu, Amber? Bom, enquanto eu tava verificando a floresta, eu caí aqui embaixo e meu transmissor quebrou. Então não tinha como entrar em contato com vocês sobre a situação urgente que eu achei. Situação urgente? Olhem, eu descobri de onde estão vindo os insetos. Minha nossa! Isso é um grande problema. Mas tem certeza que tá bem? Sim, estou. Mas não temos muito tempo. Pra salvar a floresta, todos temos que trabalhar pra evitar que os insetos se espalhem. Vocês podem ajudar? Pode deixar. Então qual é o plano de ação, Amber? Ed, acabamos tudo por aqui. Vamos fazer um relatório completo quando voltarmos, tá bom? Gente, espera um pouco só. Como a Amber vai subir até o alto do penhasco? O Polly e eu podemos ajudar a Amber a subir, que tal? Obrigada, Roy, mas tudo bem, eu consigo subir sozinha. Amber, você deveria aceitar ajuda. Sua mão está machucada. Minha mão está bem, eu quero subir sozinha. Tudo bem. Certo, hora de subir. Vamos estar bem aqui. Sim, você vai conseguir, Amber. Obrigada, eu vou tentar. Chegou a hora. O gancho de sustentação parece firme. Boa sorte! Obrigada! Ah.
isso aí, hein? Oh? Ai, não! De novo, não! Quantas vezes esta carta vai vir? Elas sempre dizem obrigado! Mas não tem endereço nelas! Chega disto! Eu vou descobrir quem está mandando essas cartas de obrigado! Acho que caí no sono! O que é isso? Uma carta azul! Achei o suspeito! E você, parado aí! Lá está ele! Espera, menino, espera! Quero falar com você, espera! Rusty, cuidado! Cuidado! Tenha mais cuidado na próxima vez. Espero que ache a pessoa que está mandando as cartas azuis. É, eu também. Bom, a Amber e eu vamos voltar para o posto. Certo. Está pronta, Amber? Vamos. Tudo bem, Posti. O Dump vai ficar bem. E nós ajudamos você a encontrar o menino que tem mandado essas cartas azuis. Tem certeza que ele mora aqui? É aqui. Mas como vocês descobriram? Perguntamos ao Scooby. Ele conhece todas as crianças que moram em Broomstown. Isso mesmo. Falamos pro Scooby o que você lembrava dele. Um menininho, cabelo preto e óculos. Ah, é o Ryan. Ele se mudou para Broomstown no mês passado. Ele tá no Jardim da Infância. Foi o que ele nos disse. Aí fomos até a escola e pegamos o endereço dele. Ah, fantástico! Vocês são ótimos! A gente só deu sorte. Então, vamos falar com o Ryan. Quem é? Hã? Olá, Ryan! Somos a equipe de resgate de Broomstown. E o meu nome é Posti. Uau! A equipe de resgate na minha casa. Muito prazer. E muito prazer também, Posti. Bem-vindo a Broomstown. Na verdade, esperamos que você ajude a resolver um caso especial. Mas que caso? Então, foi você que escreveu essas cartas, não foi? Minha carta? Eu escrevi sim, mas por que você está com ela? Ryan, o problema é o seguinte. Eu não posso entregar uma carta que não tem endereço. Endereço? O que é endereço? Endereço é um lugar para onde você quer mandar a carta. Senão, seus amigos não receberão as cartas. Tem certeza? É assim. Entendi. Mas eu nem faço ideia do nome da moça para quem eu quero mandar a carta. Bom, e o que pode nos dizer sobre a moça de quem está falando? Deixa eu ver. No dia seguinte, depois que eu me mudei, eu fui andar de bicicleta, mas ela quebrou. Ai, não consigo consertar. Aí chegou a moça de roupa laranja. Bicicleta. Deixa eu dar uma olhada nela, tá bom? Talvez eu conserte. Ela era tão inteligente que consertou a bicicleta rapidinho. Prontinho. Uau! Ande com cuidado agora, tá? Hã? Espera! Moça! Ela foi embora tão depressa que eu nunca tive a chance de agradecer. Eu sei onde pode encontrá-la. Eu também. Uau! Tudo isso é pra mim, Posti? Sim, senhora! Bom trabalho, Jim! Que legal! Mas quem é Ryan? Vai saber quando ler. Mas fique sabendo que essas cartas eram o maior trabalho pra chegar até aqui. É mesmo? E
pra ler. Obrigada, Posti. Todos somos muito bons amigos! Nossa, mulher! Scooby, Posti, será que vocês conseguem cantar um pouco mais baixo? Assim todo mundo pode ouvir melhor. Não! Eu mal consigo me ouvir por causa da voz do Posti. Você que canta mais alto que eu! Canto nada! Spook, espere! Por que, Ember? Não pode bater no bumbo quando você bem entende. Mas é engraçado, é muito legal. Assim você vai estragar a apresentação. E eu acho que sou eu quem deve tocar o bumbo. Não mesmo, o bumbo é meu. Já teve a sua chance. Acalmem-se. Tá bom, só se você se desculpar. Eu não, não sou eu que canto alto demais. Ah, é? Ember, sinto muito, mas acho que eu não vou cantar com o Scooby mais. Adeus. Posti. Também não vou cantar com você. Mas, gente, me escutem. Que confusão. Nossa, ficou incrível. Eu vou tocar. Não vai não, o bumbo é meu. Eu que vou tocar. Para, Cappy. Não. Esperem. É meu. Vocês estragaram o palco! E agora? A gente dá o fora! Peraí! Onde vocês vão? Minha nossa! Clint! Ember! Mas o que aconteceu aqui? Ember, o que aconteceu? Jean, eu acho que vamos ter que cancelar a apresentação. Por que diz isso? Não consegui que o Scooby e o Posti se entendessem. E pior, o Spook e o Cap ficaram brigando pelo bumbo e estragaram o palco. Não acredito! Eu sinto muito mesmo, mas por favor, pode avisar todo mundo que a apresentação de comemoração foi cancelada. Eu junto todos os instrumentos. Cuide do equipamento do palco. Tá bem. É? Então, por que vocês não fazem as pazes e voltam para o palco? O palco estragou? Não estragou, não. Polly e Roy estão consertando o palco agora. Ai, que alívio. Então vocês topam? Sim. Então a apresentação foi cancelada por nossa causa. A Ember ficou tão chateada que desistiu de tudo. Ô, Posti, eu peço desculpas. Vamos voltar e cantar. Não, não. Eu que me desculpo. Sinto muito. É isso aí, gente. Vocês fizeram as pazes. Sim. Scooby, Posti, são meus amigos. Scooby, Brunner e Max são meus amigos. Mini, Rhodey, eles são meus amigos. Todos somos amigos. Uau! Dumba! Uau! Dumba! Uau! Uau! Dumba! Uau, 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 uau! Todos somos amigos.
Você quer jogar vôlei? Vôlei? Que divertido! Escuta, você quer ser do meu time, né? Espera! Por que o Kline ia querer ser do seu time? Porque ele é mais meu amigo do que seu! Kline é mais meu amigo! Imagine, somos muito mais amigos! Ah, é? Por que vocês estão brigando? Quem é mais amigo seu? Ah, parem com isso, eu gosto de vocês igual! Que nada! Isso aí é desculpa! Ele tem razão! Tem que escolher um de nós! Ah! Eu preciso mesmo escolher! Precisa sim! Eu não consigo! Se não consegue decidir agora, tudo bem! Vamos te dar mais tempo! Pode nos falar amanhã! Isso! Aí poderá nos dizer o time de quem você vai jogar! Tá bom, gente! Kline! Oi, postinho, o que faz aqui? Aqui, toma isso! Uau! Um esfregão, que lindo! Espera, por que você está me dando isso? Bem, você tem que dizer ao Cap que vai ficar no meu time amanhã! Hã? Como é? Então, até mais! Posti! Que confusão! Ei, Kline! Oi! Oi, Cap! O que foi? Eu te trouxe uma coisa que você vai ficar doidinho! Olha só, um esfregão! De presente pra você! Gostou? Você sabe que é meu favorito, não é? Até amanhã! Tchau! Isso só está piorando! E aí, você já decidiu? Eu? Ou eu? Bom, eu... Eu, não é? Não, eu! Esperem! Eu quero devolver o presente dos dois! Quê? Cap, você quis subornar o Kline? Igual a você, trapaceiro! Você que é trapaceiro! Parem com isso! Eu não quero ficar de lado nenhum! O que você está dizendo? Kline! Tá tudo certo. A equipe de resgate tem que chegar logo. Corri! Kline! Não se preocupe, Kline. Roy? Quando a Amber e eu derrubarmos a placa, leve o Kline para um lugar seguro. Pode deixar. Mas antes disso, deixa eu prender a placa. Pronto! Amber, vamos serrar as vigas. Deixa comigo. Não se preocupa, Kline. A gente vai tirar você daí. Beleza, Roy. Pode movê-lo daí. Entendido. Tá bom. É isso aí. Ótimo.